nesta quarta-feira, orando com você o terço bizantino com o Pai Nosso. E o primeiro mistério: Pai nosso que estais nos céus, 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 Pai nosso que estais nos céus. E de joelhos. Segundo mistério: santificado seja o vosso nome, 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 santificado seja o vosso nome. Terceiro mistério: venha a nós o vosso reino, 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 venha a nós o vosso reino. Quarto mistério: seja feita a vossa vontade, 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 seja feita a vossa vontade. E o quinto mistério: assim na terra como no céu, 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 assim na terra como no céu. E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.